E aí, galerinha do... Não, nada disso. E aí, pessoal, beleza? Tudo bem? E hoje é só um vídeo... Primeira vez que eu tô fazendo isso, eu inventei agora e... Coisas que se pode abrir no vídeo, de presente. E o tema de hoje é... Vamos lá? É... Vamos ver o que, que tem aqui dentro. Já tem o tema aqui, mas eu não vi na primeira vez. Vamos lá, na mão. Certo. Deixa eu provar o meu som. Vai ser na mão mesmo. Testando a força agora. Já foi. Aí. Vai pra mim. Isso, tá tremendo muito, né? Desculpa, mas é que tô dando força. Vou tirar aqui. Doguinho. Esse saquinho é da LL, ainda tá faltando a parte for fight. E tem aqui a luvinha do gorila. Ah, é gorila. Vamos pegar a luvinha. Ó, não estou fazendo apologia à violência, mas quando você chega do trabalho, cansado, papo vai, papo vem, bom ou ruim, quando chega no estresse, você quer descontar a raiva, mas não em pessoas. Então, tem esse saquinho aqui de durar, né? É bom descontar, não em gente. Uma dica: pai de luvas. Vou colocar aqui, testar. Vamos lá, fiote. Nossa, o dedinho lá de fora. Vamos lá, fiote. Ai, Deus. Vamos lá, está pegando aqui. Legal. Agora vamos no principal, né? Ó, oh, saco, uma coisa. Vamos lá. Não consegue, né, meu Deus? Eita, só o som das correntes do motoqueiro fantasma. Você é inocente. Correntinhas, ó. Sem pendura aqui. Vamos ver como é que faz, como tá vendo aqui. Ah, é todas aqui, ó. Todas aqui, são quatro. Você coloca todas aqui. Né? Aqui. Fica ele. Primeiramente você tem que encher, né? Vou entrar em contato com a loja pra... Deixa eu estar uma loja próxima pra poder encher. Ou eu mesmo vou esperar ele encher. É isso aí, gostei, foi um presente. Aqui foi um pouquinho. Aqui foi um presente. Gostei. E esse foi um primeiro vídeo que eu quis colocar aqui. Espero que vocês gostem. O vídeo é curto. Me sigam no canal. Vou fazer live, vamos jogar qualquer coisa. E é isso aí. Deixa a sugestão abaixo nos comentários. Quero ver comentando, hein? Então, até mais. Tchau.